aí, eu sou o Horbit e no vídeo de hoje, cara, vamos fazer um negócio um pouquinho diferente, né? Eu vi que tá todo mundo, cara, no universo odeia essa Carol Conca, ou Conká, não sei como fala, tá? E como eu não assisto, cara, eu não sei o que ela fez, tá ligado? Não faço a mínima ideia. Então eu vou fazer um vídeo, cara, olhando algumas coisas que ela fez na casa lá, né? Alguns vídeos, até odiar ela, beleza? Não sei quanto tempo vai ter de vídeo, mas vamos lá. Tá, beleza. Carol, não sei das quantas, expulsa Lucas da mesa. Vamos ver se é aqui. Paz do Senhor, entendeu? Eu não quero que você fale enquanto eu estou na mesa comendo. Obrigada, me respeita, valeu. Não quero, não tô aqui. Tá falando comigo? Eu tô falando com você. Tá bom? Obrigada. Poxa. Come aí, quando você terminar, você me avisa. Isso, melhor. Porque você não sabe calar a boca, melhor você sair mesmo. Arrasou. Desculpa. Eu não sou obrigada. Não desculpa, vá cagar. Que filha da puta!